Fala, galerinha da internet! Salve, salve, galerinha. Salve, tô sem salve, óculos. Galerinha. Tá baixo meu microfone, né? Salve, tô sem salve, óculos. Galerinha. Tá baixo meu microfone, né? Salve, tô sem salve, óculos. Galerinha. Tá baixo meu microfone, né? Salve, tô sem salve, óculos. Galerinha. Tá baixo meu microfone, né? Salve, tô sem salve, óculos. Galerinha. Tá baixo meu microfone, né? Salve, tô sem salve, óculos. Galerinha. Tá baixo meu microfone, né? Vamos ver, agora tá alto? Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo bem. Vamos ver, agora tá alto? Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo bem. Vamos ver, agora tá alto? Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo bem. Vamos ver, agora tá alto? Salve, galerinha. Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo bem. Vamos ver, agora tá alto. Tá me ouvindo bem? Salve, galerinha. Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo bem. Maravilha, maravilha. Salve, galerinha. Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo bem. Maravilha, maravilha. Salve, galerinha. Agora tá alto, agora tá todo mundo me ouvindo. Só por meu zóio aqui que eu não tô enxergando nada direito. Rapidinho, só até eu já volto aqui. Hoje tem Castlevania, hein? Super Castlevania 4. Duino, eu acho que é bater a própria meta. Ô Fernando, boa noite. Engraçado é que não mata só com a bala, mata... bundada. Deixa eu pôr meu óculos, gente. Foi um roubo. Isso foi muito roubo. O cara tirou duas vezes seguidas. Ele tem que ter de tempo pra tirar. Ah não, agora foi roubo, velho. Nossa. E eu raramente reclamo disso em videogame, velho. Que sacanagem, cara. Fernando, beleza, Fernando? Pronto, pois vamos lá, bora pra jogar, né? Bala não dá pra viver, né? Lembrando que o Discord está aberto, fiquem à vontade para entrar. Quanto quiser, exclamação Discord faz aí mostrar
pra vocês aí, a jogatina. Não, maravilha, tá todo mundo solitariamente solitário e eu vou ficando por aqui. Então fiquem à vontade, o Discord é todo de vocês aí, fiquem à vontade para entrar. Fico aqui no análise do seu jogo aqui. E a minha também. Bora lá! Super Castlevania 4! Sinfonia do Capeta! Veja quais os comandos utilizar no game. Eles podem ser reprogramados à sua vontade. Baseando nisso, aperte Start em opções na tecla de apresentação. B, saltos, Y, chicote. R, usa o item que aparece no bloco do centro superior da tela. Preste atenção nos corações. Ao lado do bloco, o item não funciona quando o marcador chegar a zero. O controle fica mais fácil se você usar este comando programado no botão X. Boa. Já tudo direito. Y junto com o direcional dá chicotadas na direção, inclusive na diagonal. Y pressionado mantém o chicote estático e defende dos tiros dos inimigos. Jogue direto na, última fase. Para começar o game direto na última fase, basta colocar na tela o código que aparece nesta foto. Não se esqueça de colocar também o nome que aparece na foto, pois para cada nome o cartucho fornece combinações diferentes. Oh, oh, oh. Aí. Primeira fase. Simon começa buscando um inimigo. Drácula, destrua, picoteando as costas por ir apanhando itens como vidas, dinheiro, energia, invencibilidade. No local de cada foto, destrua as pedras, um frango surgirá, completando sua energia. Use o chicote uma vez para defender. Das cabeças de caveira. Fique ligado nos inimigos que desaparecem e despencam do teto. Chicotadas para o alto resolvem bem o problema. No estágio 1-3, destrua novamente a pedra e Simon encontrará um coração grande que vale 10 tiros com os itens do bloco central. O inimigo da fase de Castlevania. As caveiras, deixa eu até dar um zoom aqui porque tá foda. Essa revista ela tá bem escaneada, mas o problema é que ela tá muito distante do meu ângulo de visão. Cuidado com os pulos do inimigo com a espada. Toda vez que a caveira pular, passe por baixo dela. Aproveite para atacá-la com o chicote. E isso é a fase 1. Nossa senhora, vamos lá jogar, né? Opa, opa, mas antes disso, deixa eu colocar vocês de volta lá. Vou fazer o lanchinho. Até agora, resolvido na minha fome.
Já volto, galera.
Botrix. Bem-vindo, Revanse Smile. Botrix. Revanse, obrigado por On Fire. Voltei. Revanse. Revanse. Cheiro. Passando mais. Star Wars. On Fire. Obrigado mesmo pelo On Fire. Dúvida, alimente seu bichinho.
Oi, Álvaro, boa noite. Obrigado. Obrigado, Fernando. Boa noite, valeu, obrigado. Não tem problema não, tá tranquilo. E aí, Fábio? Dá, sim, ô Luiz. Esmagando e quebrando a lâmpada na cabeça do cara. A 300 pontos. Todo momento, né? Bora jogar. E aí, amigo Adriano, boa noite, amigo. Entra o lanche com ir no Angel. Vamos lá. Revista. 100 anos se passaram desde que a Belmonte derrotou o Drácula. A última vez. O problema é que o Senhor das Trevas tem um péssimo hábito de viver há 100 anos. Claro, a morte do costume Drácula autoriza a população da Transilvânia. O único que pode derrotá-lo é Simon, um jovem descendente de Belmonte. Você já conhece de Castlevania 3. Para eu não entender. Simon agora apenas conta com seu chicote. E sua coragem. Para a difícil missão. Certamente precisará ajudar a enfrentar os perigosos morcegões. O game é bastante sofisticado. Principalmente para o que diz respeito aos efeitos sonoros. A música é de excelente e envolve o jogador no clima de terror do game. E tem satisfações até nos detalhes como o som de um velho
candelabro balançando. Passa de um alto-falante para o outro, do mesmo ritmo e movimento. Claro, a TV tenha o critério. Vamos agora às principais dicas desse sensacional jogo. Ok, eu li as dicas antes de parte principal, porque eu acho que deve estar escrito do lado direito, né? Porque começamos a levar todos os textos da direita para a esquerda, né? Ou, ao contrário, da esquerda para a direita, né? Bora lá, né? Bora ver o jogo, então. O primeiro mais moderno da Konami. Há tempo que não ouvia este. Jogo aterrorizante. Revanzi. Essa intro é massa. Konami. Thank you.
Aúria! Porra, deu certinho. Como esse jogo era lançamento do Nintendo, peguei ele no lançamento um tempo atrás. Uma coisa muito bonita e nem fácil de se jogar.
Ah, vacilo. We'll be right back.
Parte da fase estágio 2-2, mais um dentro das pedras. A parede põe mais. Agora é a medusa. Bloco e dado com raios que ela mostra solto. Eles podem fazer pedra. A faca para destruir.
We'll be right back.
Ah, foi já. Estágio 3 aqui. Quebre as pedras que estão dentro da caverna para conseguir passar e apanhar item 3 pontos. No estágio 3 pontos é possível conseguir várias coisas. Para isso é só ficar pente botado. Aparecer duas serpentes, botei sem parar, mas seja rápido para não ter ser atingido pelos tiros das carta. Tava. Castelo do Drácula, parte 1. Bom, eu vou até essa primeira. Fim da live já. Faz em duas partes aí, a gente tá cara que o jogo é jogo. Então bora continuar. O que fazer? Parte 3. Legal, hein?
Ah, tá de brinquedo. Boa noite, brother. Vamos lá, vamos ver onde vai dar o continue. Puta, dá 3-1, mano. Eu já tava lá na frente. Adeus. Adeus, roubalheira. Troféus, vão pra casa do chapéu. Daqui. Eu tava mais longe. Pular, eu agradeço. Thank you.
Ah, suicídio. Porra, suicídio 2. Revanche. Suicídio 3, a revanche com retorno. Faleceu. Realmente. Fuder bonito. We'll be right back.
Não subiu na pedra. Caralho, que cuzão, mano. Guilherme Underscore Mac 96. Ai, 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 boa noite. Boa noite, Guilherme. Faleceu de... Guilherme Underscore Mac 96. Belo game. Puta cagada da caralho. Aqui adora fazer um Walker, mano. Thank you.
Seu filho da p... É isso aí. Chegamos ao fim de mais uma tela. E aí, terminamos por hoje. Continuamos amanhã. Quarto nível aí. Subida da torre e os outros níveis aí. Uma live mais prolongada. É isso aí. Obrigado, Guilherme. Boa noite pra você. Obrigado aí pela brother também. O Revanzi, obrigado aí pela presença. Agradecendo a todos vocês aí. Deixa eu ver quem que eu vou dar raid maravilhosa aqui. Aqui, rapidamente. Já terminou. Atualizar. Ela tá de mal de mim, ela tá de costas pra mim. Tá de malzão pra mim. Então é isso. Vamos ver quem que tá aqui pra dar aquela raid linda, marota, maravilhosa. Olha eu aqui, ó. Jogando Castlevania com a gata de costa pra mim. Maravilhosa. Ó, tem gente jogando Ortogin. Joy Mac. Joy Mac? Nossa, parece Ortogin. Joy Mac. Final Fantasy. Parece, não. Sega Genesis na madrugada. Biscoiteiro, acho que tá jogando um Kaizou Mario. Nostalgia, tá passando algum filme ali. Maratona Maluca Random. É algum jogo random. Aqui temos o Zeldinha pelo V Project. O Teco Delta tá jogando Mega Man X. Mega Man X que deve estar chegando por aí, né? Acho que até o fim do ano eles lançam. Bem que eles lançaram o Castlevania agora, né? Então. Aqui eu acho que é o Marvel vs Capcom SNK. Marvel. Acho que é algum Marvel, alguma coisa assim. Segundo Campeonato Brasileiro de Samurai. Black Jugger Games Retro. Vai, propaganda do capeta, acaba logo, bosta. Aprecie com moderação. Pra que tanto propaganda? Marvel vs Capcom 3. Finish.
O legal dessa versão é que dá pra jogar três personagens na mesma tela. É bem louco. Olha, é personagem que não acaba mais, mano. Aí apelou, né? Juggernaut e Hulk junto. Extremamente pancadístico o jogo. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do. Pô, não fode não, cara. Fazer com essa música nessa porra, aí se lasca a minha live. Mano. Bom, deixa eu ver se os amigos não estão fazendo alguma. Alguém está fazendo live, né? O conhecido está fazendo uma live marota, né? Game. Já estão. Quase uma game. Amigo jogando God of War aqui. Colocou no God. Zé Vitor com seu Justin League. Ó, desenhos primes passando Thundercats. Pra quem gosta. É, eu vou deixar vocês com a recente dos games. O passado recente dos games, ele tá jogando Street of Rage. Então é isso, amigos. Eu vou deixando vocês aí com o passado recente dos games.
Obrigado a todos que vieram. Ao pessoal que sempre segue o canal, que depois vê aí a live no YouTube. Muito obrigado a todos. E eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Fica aqui o meu lindo e maravilhoso falou! Oh boy. Fui. Tchau.